Nada, já começou. Bom dia, Theo. Oiê. Tem até hoje? Tudo bem? Fala particular. Tudo. Como que você tá, Theo? Eu tô. Eba, que bom que você tá bem. Isso é importante, tá? Sim. Ô, Theo, posso conversar com a mamãe rapidinho? Será que ela tá ouvindo a Prodani? Peraí, eu queria te falar uma coisa. Pode falar, meu amor. Olha, meu carrinho novo que eu peguei ontem. Tem que entrar, né, Ele Théo? é um Eu Caminho. Esse também, eles são pares. O Eu Nossa! Caminho. Que lindo, Théo! Olha só, esse vermelho foi meu novo. E esse amarelo foi o que eu já tinha. Nossa, Théo, que máximo! Adorei esses carrinhos. Muito Olha, lindo. embaixo dele é azul e embaixo dele é vermelho. As minhas duas cores favoritas. Eu tenho em cima também é amarelo e em cima é vermelho. Eu tenho cinco cores favoritas, não quatro só. Pra mim, eu Entendi. acho. Não, tenho seis. Seis cores. Que máximo. Theo, posso conversar com a mamãe um minutinho? Você pode passar o fone para ela, por favor? Chama Ah, ela, sim. por favor. Mamãe. Mamãe. Oi. Você pode vir que a tia quer falar com você? Sim, eu vou entrar aqui para escutar. Eu tô entrando aqui para escutar também. Peraí. Tá bom. Ela tá entrando para escutar, tia. Tá, fala para ela que a Pro vai conversar com ela sobre um livro, tá? Livro. Pronto, já tá entrando. Bom dia, Cacá. Bom dia, Vitória. Oi, Tudo bem? oi, Que bom que vocês estão bem, meus amores. isso? Oi? Eu te mostrei isso? Mostrou! Você mostrou sim. Renata? Oi. Tá me ouvindo? Estou ouvindo sim, Dani. Tá, joia. Ô, Rê, deixa eu perguntar para você. É, o Theo, junto com o material que ele recebeu, foi esse livrinho para ele, Registro de um Explorador? É um livrinho Sim. bem fininho, parece uma revistinha. Sim, veio sim, Ah, pode que bom. mostrar, filho. Ah, tá joia. Então tá bom, eu achei que esse livro não tivesse chegado aí para vocês. Por isso que eu tô perguntando, viu? Não, que não tinha chegado, era do alfabeto, mas a gente já buscou. Ah, tá. Legal. Tá bom, então. Muito obrigada. Nada. Vamos ver quem tá chegando para a gente iniciar a aula. Bom dia, Maria Alice. Bom dia. Tudo bem? Oi, Maurício. Maurício. Bom dia. Oiê, tudo bem? Tchau. Tchau. Lindão. Tchau. Tchau. Bom, crianças, então vamos iniciar a nossa aula de terça-feira. Amanhã será o nosso último dia de aula. Isso mesmo, depois vocês vão poder descansar, tá? Vocês vão ter aí umas férias de 15 dias, 16 dias, mais ou menos. Tudo isso para vocês descansarem e a gente começar o segundo semestre muito fortes e muito animados, estudar para aprender bastante. Tá? Então, hoje é o penúltimo dia, amanhã é o último dia, combinado? E agora, crianças, nós vamos utilizar o livro Registro de um Explorador na página 15. Todo mundo tá com o livrinho Registro? Podem abrir na página 15
O livro Registro de um Explorador é um livro bem fininho, que parece uma revistinha, tá? Esse livro serve para a gente registrar os momentos do ano de 2021, ok? Nós iniciamos ele ontem, então quem não participou da aula ontem, pode fazer as atividades depois, tá bom? Ó, nós fizemos a página 5, fizemos a página 7, fizemos a página 9, fizemos a página 11 e fizemos a página 13. Hoje nós vamos fazer duas folhinhas, a página 15 e depois a página 17, certo? Todo mundo achou aí a página 15? Página 15 tem um quadrado, ó, azul, parece até uma televisão, né? Tem um outro espaço aqui também que a gente vai poder escrever o nome de algum amigo. E o que, que nós temos que fazer aqui, Prodan? Aqui está escrito assim, ó, meus amigos da escola. Vocês, Theo, Maria Catarina, Maria Vitória, Maria Alice, vocês, por enquanto, sempre estão vendo os amiguinhos aqui na telinha, né? Os amiguinhos que estão assistindo as aulas online. Então, se vocês estiverem com a telinha aí do computador ou do tablet só para vocês, peça para a mamãe compartilhar e colocar a imagem dos amiguinhos também. Hoje a atividade vai ser diferente. Vocês vão precisar ver todos os amiguinhos que estão aqui. Faltaram bastante, mas nós temos aqui a Cacá, a Vitória, o Theo e a Maria Alice. E eu vou convidar também aqui na sala agora para vocês conhecerem os outros amiguinhos que estão vindo para a escola, que fazem parte da turma de vocês, ok? A Prodani vai aqui na porta, vou chamar eles, vou colocar a máscara, porque eles vão vir aqui na telinha para dar oi para vocês, tudo bem? Só um minutinho que a Pro vai lá chamar eles, ok? Espera aí, hein? E prestem bastante atenção para vocês conhecerem todos eles. Pode vir. Ó, infantil 4, para um pouquinho o lanche, por favor. Terminem aí rapidinho, coloquem a máscara e vem aqui dar um oizinho para os amigos das aulas online. Ó, a Pro vai chamar um de cada vez para aparecer bem vocês aqui, ok? Vamos lá. Vem aqui, Valentina. Ó, essa daqui é a amiga Valentina Gobes. Dá um oi pro pessoal em casa, tá? Essa também é amiguinha de vocês, que faz parte da turminha do Infantil 4, certo? Pode ir lá, meu amor, tomar seu lanchinho. Vem cá, Benjamin. Esse amigo aqui é o Benjamin. Dá um oizinho para eles. Eles estão tomando lanchinho. Eles pararam de tomar o lanche para vir dar oi para vocês. Certo? Dá tchau para eles. Essa amiga é a amiga Isadora. Dá um oizinho. Logo, logo vocês vão ver eles. Tá bom? Pode ir lá fora. Esse amigo é o João Conte. Dá um oi, João. Acho que tem alguns amiguinhos aqui que a Maria Alice conhece, né, Maria Alice? A Cacá e a Vitória também. Pode ir lá, meu amor. Essa amiga é a Ana Clara. Dá um oizinho. Pode ir lá, meu amor. Essa amiga aqui, ô Theo, abaixa um pouquinho sua câmera para o seu rostinho. Essa amiguinha aqui é a Ágata. A Ágata também participou das aulas online.
Dá oi para eles. Isso. Vem, pode vir as duas. Essas duas mocinhas aqui, ó, que vocês já conhecem, né? A Prodani já apresentou elas. É a Valentina e a Vitória. Dá um oizinho para eles. Elas são irmãs gêmeas, igual a Vitória e a Catarina. Tá bom? Pode ir lá, meninas. Essa outra amiga aqui é a Sofia. Dá um oizinho para a Sofia também. Dá um oizinho, Sofia. Isso, muito bem. Essa? O quê? Lembra delas? Lembra? Vem cá, Isis. Pode ir lá tomar seu lanche. Essa amiga vocês conhecem bem, hein? Porque ela participou bastante das aulas online também. É a Isis. Lembra deles, Isis? Sim. Sim? Dá um oi para eles. Oi. A Isis já está vindo para a escola também, né? É. E o outro amigo, vocês também conhecem bem ele, porque ele também participou das aulas online, é o João Antônio. Lembra do João Antônio? Dá um oi, João, para eles. Dá um joinha. Você fecha a porta para a Pro? Pode ir lá tomar seu lanche. Viram quantos amigos vocês têm aqui na escola? Todos eles são especiais, igual vocês. Oi, Cacá. Oi. A Duda tá indo na escola? Quem? A Duda. A Duda? Meu amor, a Prodani não tem nenhum aluninho que chama Duda aqui. Só tem a tia auxiliar da Prodani, que chama Eduarda. Mas eu acho que deve ser algum amiguinho que estudou com você, né? Maria Eduarda é o nome da criança? Catarina? É Sim. Duda. Não, é Maria Eduarda, apelido. Apelido Duda, né? Ô, meu amor, a Duda não está estudando aqui. Só esses amiguinhos que a Pro mostrou para vocês e mais uns que faltaram hoje também, tá? Logo, logo vocês vão estar aqui juntinho com eles para fazer as atividades, para brincar, para conhecer mais pessoas. Bom? Então agora que vocês conheceram os amigos que estão na escola, mais os amigos da telinha, vocês vão poder escolher algum desses amigos para desenhar aqui, dentro deste quadrado, certo? Vocês vão utilizar o lápis de cor para fazer um desenho colorido, para fazer um desenho bonito, tá bom? Prodani, dá para desenhar todos esses amiguinhos que apareceu aqui na telinha? Que vieram aqui dar um oizinho para vocês? Não dá, porque eu acho que não vai caber tanta gente aqui, né? Então, vocês vão escolher aí um, dois amigos ou três amiguinhos para desenhar. Os amigos da escola, tá? Tudo bem, Théo? Deu para você ver bem aí os seus amiguinhos novos? Deu, né? E também tem o João Granato, tem o João Miguel, que participam das aulas online. Tá? Que hoje eles não estão aqui, mas vocês têm outros amiguinhos online também, ok? Podem começar, caprichem no desenho, pode começar. Peguem o estojo onde tá os lápis de cor. Vamos lá, Théo. Desenhem com lápis de cor, tá bom?
Oi. Qual é o olho das Maria? Qual é o quê, meu amor? Qual é o olho da gêmea? A cor dos olhos das gêmeas? Castanho escuro. Você pode usar ou marrom ou preto. Oi? E o cabelo dela? O cabelo delas é mais ou menos da cor do de vocês. É castanho escuro, aí tem umas mechinhas meio loirinha também. É enrolado igual de vocês. Eu já acabei. Já, Maria Alice? Qual amigo você desenhou? Eu desenhei o João Conte. O João Conte. Você não quer desenhar mais um amigo? Não. Não? Desenha mais algum. Algum aluno, não. Algum amiguinho que participou com você das aulas online? Não. Sem preguiça, Maria Alice. Vamos lá? Não. Só mais um, tá bom? Não. Você não tem só um amiguinho aqui na escola? Vamos ver. Pode abrir seu áudio, Theo, para você falar quem você fez. Consegue abrir seu áudio? A Pro não está te ouvindo ainda, tá? Abre o áudio para você falar o nome do amiguinho que você desenhou. Eu desenhei eu e a Maria Alice. Olha, que legal! Deixa eu ver o desenho, Maria Alice. Olha lá, Maria Alice, que legal. Ele desenhou você, desenha ele também. Que lindo, escreveu até o nome. Que legal, Theo, parabéns. Ó, ótimo. Vamos esperar a Cacá e a Vitória terminarem, tá? Nós já vamos iniciar a próxima. Então, também vou desenhar o Theo no meu. Isso mesmo. Deixa a preguicinha de lado, Maria Alice. Que o passarinho me contou que você anda com muita preguiça, viu? E não pode, porque na hora que vim para a escola, não vai ter que ter preguiça. Vai ter que estudar. Porque a hora da preguiça é a hora de estudar. É verdade. Não tem como ficar com preguiça e estudar, né, Théo? Acabou, Vitória? Quem você desenhou, Vitória? A Isis. A Isis, deixa eu ver. Mostra aqui para a Prodani. Aí, olha que lindo. Ó, vocês podem escrever o nome do amigo aqui embaixo também, que vocês desenharam, tá? Theo, Vitória, Maria Alice, você vai escrever o nome de dois amiguinhos. A Catarina também. Tá vendo esse espaço branquinho aqui? Podem escrever o nome do amigo. Prodani, mas eu não sei quais são as letrinhas do nome do amigo. Eu ajudo vocês. Eu vou falando as letrinhas aqui se precisar, tá? E aí? Qual é o nome? Gêmeas. Gêmeas.
Você desenhou as duas, Catarina, ou só uma? As duas. As duas. Elas se chamam Valentina e Vitória. Sim. Valentina e Vitória. Ok? Valentina e Vitória. Isso. Ô, tia. Oi, Théo. Pode sair do quadrado, porque não coube o nome. Pode, com certeza. Pode sim. Isso, Théo. Perfeito, viu? Podem virar uma folhinha do caderno. Página 17. É isso que eu ia falar. Meu amigo e eu somos diferentes. Aqui que vocês vão colocar. Página 17. Meu amigo e eu somos diferentes? Sim, nós somos diferentes. Nós temos características que deixam uma pessoa diferente da outra, certo? Aqui na telinha e aqui na sala de aula, nós temos duas pessoinhas que são muito parecidas, né? Que é a Maria Vitória e a Maria Catarina. Mas por que que elas são tão parecidas? Porque elas são irmãs gêmeas, certo, crianças? Elas nasceram juntinhas e grudadinhas lá dentro da barriga da mamãe delas, por isso que elas nasceram tão parecidas. Mas aí, para diferenciar uma pessoa da outra, a mamãe precisou colocar o nome de Maria Catarina e o nome da outra de Maria Vitória. Tem outra coisa também que diferencia todas as pessoas do mundo, que são as nossas digitais. Passa a mãozinha aqui, olha para a mãozinha de vocês. Tá vendo que nós temos esses risquinhos em nossas mãos? Isso se chama digital. E não existe nenhuma pessoa que tenha a digital igual a de vocês. Mesmo sendo irmãs gêmeas, mesmo sendo igual a Cacá e a Vitória, elas também têm a digital diferente, que faz com que elas diferenciem uma pessoa da outra, tá? Mas nós temos características diferentes. Cada pessoa tem a cor de um cabelo, cada pessoa tem a cor da pele de uma cor, cada pessoa tem a cor dos olhos também de cores diferentes. Vocês viram que elas perguntaram para mim qual é a cor dos olhos da Vitória e da Valentina aqui da sala? Porque todo mundo tem a cor dos olhos diferentes. Olha lá, olha o cabelinho do Théo, olha, ele tá passando a mão no cabelinho dele. Seu cabelo, Théo, é castanho? Castanho escuro, tem algumas partes de castanho claro também? É que aqui na telinha a Pro não consegue ver muito bem, né? Olha o cabelo da Vitória e da Catarina, o cabelo dela é enroladinho. O cabelo da Prodani, ó, já é um pouquinho mais liso, mas tem umas ondinhas também. Ah, o cabelinho da Maria Alice parece que é liso também, né, Maria Alice? Tem algumas pontinhas enroladinhas também, né? Todas as pessoas são diferentes. Cada uma tem uma característica
que deixa diferente da outra, tá? Mas o importante de uma pessoa é ter o coração bom. Nós temos que ter um coração bom, ser amigos, ser educados, tá? Assim, com certeza, nós vamos ter vários amigos sempre pertinho da gente. E agora, Théo, guarda o seu carrinho, que agora não era de brincar, Théo. E agora, nós vamos fazer o desenho aqui, ó, do amigo. Eu e o meu amigo somos diferentes. Só que tem uma coisa para falar para vocês. Eu percebi que tem crianças que desenhou o amigo tudo de uma cor só. Pegou o azul e fez o corpo inteiro. Pegou o roxo e fez o corpo inteiro. Mas agora a Prodani está pedindo para vocês desenharem a diferença que vocês têm no corpinho, a cor, tá? Por isso que existe o lápis de cor, para vocês poderem colocar esses detalhes no desenho, certo? Então, vocês vão pensar mais um pouquinho aí nos amiguinhos que vocês deram oi, os que estão aqui na escola, nos amiguinhos que estão na telinha. Vocês vão desenhar vocês do jeitinho que vocês são e vão desenhar o amigo do jeitinho que ele é, certo? Prodani, posso ir lá no espelho para dar uma olhadinha na cor do meu cabelo, na cor do meu rosto, da minha pele, dos meus olhinhos? Pode. Prodani, posso perguntar qual é a cor do cabelo do meu amiguinho que foi aqui, que veio aqui dar oi? Pode. A Pro está aqui para ajudar vocês. Tá bom? Então, ó, lápis de cor, caprichem. Podem começar. Ô, tia. Oi, Théo. Eu posso usar laranja por corpo? O que, que você vai desenhar com laranja? Eu vou desenhar eu e a Catarina. Tudo bem. Só não esquece de fazer a cor do cabelo da Catarina com a cor correta. A cor da pele dela, a cor dos olhos dela, tá? O cabelo dela não é laranja. Então, presta atenção nesses detalhes. A Pro não tá ouvindo. Tia, eu tô usando o preto, porque eu não estou achando marrom. Ah, sim, tudo bem. Não tem lápis de cor marrom? Ou giz de cera? Procura, vê se você encontra outro material. Isso é bem parecido com marrom, não acho? Achou? Papai achou para você. Oi, meu amor. O meu carrinho saiu fugindo da mesa. Ah, que bom, né? Pelo menos você consegue fazer atividade tranquilo. E aí eu falei... Aliás, não é hora de brincar. Oi, Catarina. Papai, que é olho do Théo. Théo, responde para ela, qual é a cor dos seus olhos?
Abre o seu áudio. É marrom. Marrom. É castanho escuro. Né, Théo? Tia? Oi. Qual é a cor do olho da Catarina? Responde para ele, Catarina. Castanho escuro. Igual o seu, Théo. Castanho escuro. Acabei. E aí, Maria Alice, quem você desenhou? Eu não consigo colocar o celular. Amiga. Eu desenhei. Ah. Eu e o Théo. Olha! Olha lá, Théo, que lindo que ficou o desenho. Parabéns, Maria Alice. Ó, agora eu fiquei contente, hein? Muito bem, meu amor. Parabéns, viu? Tá vendo como você é caprichosa? Inteligente. Você consegue, você tem potencial para isso. Eu sei. O Maurício, enquanto isso, ele tá fazendo um rabisco. É assim mesmo. Ele ainda vai aprender igual você. Por isso que você tem que ser um exemplo bom para ele, tá? Eu sei desenhar de qualquer forma. Isso mesmo. Você é muito esperto. Vou fazer um arco-íris de verdade. Olha só, que lindo que deve ficar seu arco-íris, né? Uhum. Não, estou estragando. E
E aí, Vitória, quem que você está desenhando? Estou curiosa para saber. O olho dela. Oi, Vitória? Desenhando o Theo. Tá a Vitória está desenhando o Theo também? Não, a Maria Alice. Maria Alice, você tem alguma pergunta para ela, Vitória? Sim, qual é a cor dela? Qual é a cor dos olhos dela? Qual é a cor dos seus olhos, Maria Alice? Castanho. Castanho claro ou escuro? Castanho claro. É isso, tia? É. É, né? Castanho claro, Catarina. Ô, Vitória. Acabou, Catarina? Fez o desenho do Theo? Parabéns, Catarina. Você também fez um lindo desenho. Adorei. Parabéns. Oi. Tia, meu gato acabou saindo um raio. Um raio? Meu Deus do céu, da onde saiu um raio? Não, eu acabei desenhando um raio de gato. Deixa eu ver, tá pronto o seu desenho? Deixa eu ver. Você já terminou de desenhar a Catarina? Mostra pra ela. Olha, ai, que lindo! Ficou lindo também. Deixa eu ver o seu, Vitória. Vamos ver, Maria Alice, como ficou o desenho? Olha lá, bem pertinho. Coloca mais pertinho, Vi. Consegue pôr mais um pouquinho? Ai, agora dá para ver melhor. Que lindo. Parabéns, Maria Vitória. Parabéns, meu amor. Oi, Cacá. Eu vi. Vocês são fã dos Minions, né? Crianças, olha, a Prodani vai dar uma sugestão para vocês hoje de brincadeira. Ontem nós fizemos uma brincadeira com a pipoca, lembra? Segura a pipoca. Hoje, para quem ainda não estourou a pipoquinha, vocês podem fazer isso no período da tarde, tá? Vocês vão pegar duas pipocas, espera aí que eu vou buscar aqui, espera aí. Prontinho. Ó, não precisa estourar só duas pipocas, pode estourar bastante aí, fazer um cineminha à tarde, né? Mas aí, para fazer a brincadeira da corrida da pipoca, vocês vão precisar de duas. Uma para vocês e uma para o participante. Pode ser a mamãe, pode ser a titia, vocês vão convidar alguém para brincar com vocês, ok? Aí, o que que vocês vão fazer? Ó, deixa eu abaixar aqui para mostrar. Tá vendo aqui a pipoca? Essa daqui é minha. E essa daqui é a pipoca do meu participante. Corrida da pipoca. Vocês vão ter que procurar aí um lugar bem lisinho. Pode ser uma mesa, tá? E vocês vão marcar um lugar para a chegada da pipoca. Porque é uma corrida. Elas vão, ó, correr. Marquem um lugar para a pipoca chegar. Só que como que nós vamos fazer para ela correr, Prodani, se ela não tem pernas? Vocês vão assoprar, ó. A pipoca que chegar primeiro será a vencedora, tudo bem? Então, vocês vão fazer essa brincadeira à tarde, ensinem a mamãe, ensinem o papai e façam para vocês se divertir, tá bom? Um beijo, um abraço e até amanhã, que é o último dia da aula online, tá bom? Não faltem! Tia! Oi! Eu vou ter que pôr uma fita na mesa para marcar o lugar. Isso, pode usar a fita também. Beijinho, tchau!